E moradores que foram atingidos pela enchente em Governador Celso Ramos vão poder sacar o FGTS. O teto máximo para saque é de R$ 6.200. Deve ficar disponível ao cidadão que mora na área afetada em pelo menos 30 dias após o decreto de situação de emergência. A comprovação deve ser por meio de documentos que comprovem, portanto, que de fato essa pessoa reside, nessa área afetada, e a liberação do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço pode partir depois que o município tiver o decreto de situação de emergência reconhecido pelo governo do estado e também pelo governo federal. Até agora são 13 municípios que tiveram os decretos encaminhados ao governo do estado e apenas o governador Celso Ramos teve o decreto efetivamente reconhecido.